Como é que você sabe que a cana tá madura, tá boa pra, pra usar? Depois de um ano de corte, corta ela, espera mais ou menos um ano. Aí depois de um ano ela começa a cair, secar essas folhas e cair. Ela começa a deitar, né? Isso, começa a deitar e secar as folhas. Uhum. Aí ó, as folhas ficam soltas. Aqui, ó. Ela tá madura. Tá certo. Quando tem essas folhas soltas que tá caída. Isso, ela vai crescendo. Ela, mais ou menos aproximadamente um ano. Rapadura. Nós vamos fazer rapadura hoje? Rapadura hoje. Não é açúcar? Não, hoje é rapadura. Ou você faz rapadura, açúcar melado, conforme a falta, conforme, né? Conforme a cana que eu consigo. Ah, se é? For uma cana de qualidade para açúcar mascavo, é açúcar mascavo. E se for para rapadura, para rapadura. E qual que é a diferença entre elas, para o povo entender? A diferença é que a cana cortada em lugar de varge, lugar que contém água, ela não consegue secar para fazer o açúcar. Ela fica uma rapadura meio úmida. Hoje eu vou fazer a rapadura porque a cana que eu cortei é de um lugar de varge. Ah, é de varge. Isso. Ah. Que contém água, contém esterco, então não, ela não dá um ponto de açúcar. Ô Adelmo, esse trabalho que você faz de mexer com a cana para transformar em melado, açúcar e rapadura, com quem que você aprendeu? Meu pai. É, com que idade você tinha quando você aprendeu? Ah, eu nasci e assim que eu comecei a brincar alguma coisa, eu já trazia pra casinha onde faz a rapadura e eu ficava olhando ele desde criança. Desde criança? Isso. Mas você teve um momento que você saiu fora, né? Eu saí fora porque o meu pai faleceu e os terrenos que ele tinha eram de arrendo. Aí o pessoal pegou e tiveram que devolver e ficamos sem cano no momento, aí eu... Tive que partir para outro serviço até conseguir um outro lugar, uma nova cana. Então quer dizer que você gosta, porque você voltou, né? Voltei de novo. E por que que você... É só gostar ou é meio de vida? Como que é isso aí? Explica para mim. Não, é mais gostar. É mais gostar? Isso, porque trabalho em outra coisa tem. Mas eu prefiro isso aqui que eu gosto. É mesmo? Eu aprendi, gostei disso aqui. E você tem filho, não? Tem filho. É um menino de 15, um de 13, uma menina de 11. Algum ajuda você aqui já, não? Um menino mais velho já. Já. Ô Gabriel, seu pai tava falando que você ajuda ele também? Ajudo. É? O que que você faz? Tem vezes que eu mamou a cana, coloco fogo pra não de ferver o tacho também. Uhum. Você sabe, se tiver que fazer o processo inteiro, sim, você sabe? Sim. Qualquer parte? Qualquer parte. Qualquer parte? É, informa, tem vezes que até eu informo rapadura, empacoto. Uhum. É, eu faço as coisinhas pra ajudar. Escuta, mas você faz porque você gosta ou porque ele pede? Não, porque eu gosto também. É? É. Mas você tá estudando, né? Tô. E aí, se você tiver que continuar fazendo isso aqui, você faço. Você quer fazer ou não? Uhum. É? Você gostaria de gostaria. Continuar? É? Legal, tá bom. Pode falar um pouquinho agora? Pode, posso. A senhora tá falando que de primeiro não queimava esses pallets, né? Não. O que que era que queimava antes? Queimava as lenhas, porque tinha bastante lenha. O povo cortava bastante árvore, deixava secar. Mas depois foi acabando tudo, agora tem que usar os pallets. Que pau que era que queimava, a senhora lembra? Era qualquer qualidade. Era de alecrim pra cima. Alecrim era... A gente servia até de vassoura pra gente cortar, né? E agora acabou tudo isso? Acabou, né? Aí queima, tem que queimar o bagaço da cana. E o pallet. E o pallet. É. E o pallet onde é que vocês arrumam? Da fábrica. Vocês vão lá buscar? Compra lá, eles encomendam, eles traem no caminhão. Ah, tem que comprar? É. Uhum. As então, coisas mudou muito. As coisas mudou? Mudou. Pois antigamente a lenha era mais fácil.
A gente cuidava de tanta coisa que a gente sente saudade disso. Uhum. Lá na casa do meu pai fazia porvilho, fazia fumo, fazia várias coisas lá. Então a gente, isso deixou saudade. Deixou, né? Hoje a senhora não faz mais isso? Não. Mas... agora é só fazer rapadura. Só rapadura, né? Só. Tá certo. E quando que a senhora começou a fazer essa coisa de rapadura e açúcar e melado? Bom, na casa do meu pai também fazia rapadura. E eu ajudava meu irmão lá, ele moecando, eu colocava fogo, ajudava a espumar o tacho, a banana na hora que precisava. Uhum. E já ajudava lá. Depois eu casei, nunca mudei daqui desse bairro. Morava aqui, casei com um rapaz daqui do bairro mesmo. E passados uns tempos ele continuou fazendo a rapadura, que o pai dele fazia a rapadura e passou pra ele. Ah, o pai dele fazia? Fazia também. Mas fazia pra vender mesmo? Fazia pra vender. Aí passou pra ele fazer, eu... passei a ajudar. Depois os filhos também foi crescendo, começou a ajudar. E agora, dona Luz, que já tirou toda a espuma, qual que é a próxima etapa? Agora é só ir fervendo. De vez em quando a gente acata mais comigo, vai ficar bem limpa a garrafa. Uhum. E depois vai fervendo, fervendo, vai diminuindo a garrafa. Daqui a pouco começa a subir, igual o doce de leite. Aí tem que ficar abanando. Tem que ficar abanando pra não jogar pra fora. Se dá a mão, derrama tudo. Derrama, né? Já aconteceu já? Já aconteceu. E aí uma perda, né? Várias vezes. Mas aí perde um pouco só, né? Perde-se, correr e abanar, mas se deixar fervendo com bastante fogo, vai derramando. Vai derramando, vai perdendo. Vai. Mas não estraga, né? Não, daí o que está aqui não estraga, só que diminui o volume, né? Porque ele derrama. E a quantidade de fogo que tem que colocar? Como que a senhora sabe quanto que é? Ah, a gente vai colocando aí, contando aí, vai. Quando até ferver, até apurar. É, mas se... Porque isso... tem hora que tem que brandar o fogo, porque senão já me vem se abanar. Porque tem que abanar o melado. Tem hora que tem que abrandar. Tem que brandar o fogo, sim. Ô, Delmo. Desde que você começa a moer a cana até sair a rapadura, normalmente vai quanto tempo? É, 4 horas e meia, 5 horas, se tiver bastante fogo. Se tiver pouco fogo, chega até 7 horas de prazo. E esse ponto agora que tá aí, o que que tá? Tá mais ou menos no meio, é isso? Tá mais ou menos na metade. Metade. Ainda vai gastar aí umas 3 horas e pouquinho. É, 3 horas e pouco. É, isso, daqui a pouco ele vai evaporando, vai ter um momento que ele vai começar a suspender, que ele é transbordado, derramado, tu acha? Porque ele fica mais grosso. Isso, aí nessa hora eu vou ter que mexer aqui, assim, ó. Vou ter que banar ele. Aí você chama banar isso. Isso, banar, chama. Aí eu vou mexendo pra ele não transbordar e descer de novo pra baixo. Aí depois de um certo tempo ele vai parar de suspender. Nesse momento que ele parar de suspender, ele começa a borbulhar. Quando ele estiver borbulhando, é o horário que ele vem o melado. É, você vê o ponto do melado. Isso, ele borbulha, chega até aqui na beira lá do tacho, mas não tem perigo de transbordar mais. Quando ele começa a borbulhar, o que acontece? Ele vem até aqui, mas você pode deixar, não precisa mexer mais, que dali ele vai, a tendência é voltar para trás, não transbordar. Então, uhum. A partir do momento que virou melada, não transborda mais. E o ponto da rapadura? Como é que você sabe, assim, os sinais de que está mais ou menos na hora de você ver o ponto? Então, depois que ele vira melado, vai mais ou menos 30 minutos, mas eu começo, pego um prato com água e começo a pegar uma colherada daquele melado e colocar na água. Se colocou na água, dissolveu, porque ainda não está bom. Aí tem um momento que coloca ali uma colherada, ele pega e transforma numa tipo uma pasta, um material grosso, uma balinha. Uhum. Uma balinha, uma puxa-puxa que fala. Sim. Na hora que transforma naquela puxa-puxa, que tiver meio grossa já, que não tiver rala, aí ele pode tirar o melado do tacho e colocar pro coxo, porque aí já tá no horário de bater e fazer a raladura.
fácil, né? Se fosse fazer um açúcar, você era muito mais força que você tinha que fazer, porque o açúcar já sai lá, né? É. Quanto tempo que precisa ficar batendo aí, ou como é que você sabe na hora que tá bom para informar? Bom, mais ou menos de 20 a 25 minutos. Aí eu vejo que vai clareando um pouquinho aqui e começa a engrossar. A gente sente peso na pá. Começa a formar uma massa já. Aí nesse horário pode tirar e levar para lá que... Mas é assim, você demora para informar, né? As primeiras não fica diferente das últimas, não? Não, é rapidinho, é então rápido. Não chega... Quando é uma rapadura muito seca, uma cana de boa qualidade mesmo, que dá muito seca, aí tem que ser rápido, mas as últimas fica com um pouquinho, fica enrugada. É só isso? Só isso. Explicar pra você, mas quando a gente começa a sentir o cheirinho que dá do melado, eu já sei que ela vai dar errado. Você já sabe, né? Já sei falar, hoje não vai secar. Mas ele já tá ali, já tá no horário que passa a derrapadura, tem que acabar de transformar. Mas hoje tá com cheiro bom. Não, hoje tá cheirinho joinha, vai dar igual aquela que tá na mesa ali. Mas não é aquela preta, não, aquela mais clarinha que o rapaz levou. Pelo cheiro você já sabe se ela pelo vai cheiro, dar boa. Ela tem um cheiro diferente, eu não consigo explicar, mas ela tem um cheiro diferente.